Olá, confira as lives de hoje, quinta-feira, 20/8. Se faltou alguma live, já deixe nos comentários. Vamos para as lives de hoje. Busca Bulha às 19h. Thiago Miranda às 19h30. João Félix às 19h30. Bruno e Marrone às 20h. Tchê Garotos às 20h. Tila Reis e Amanda Ferraz às 20h. Mona Lisa e Borges às 20h. Banda Go às 20h. Anderson Estima às 20h. Maiara e Matheus, Mariana e Matheus às 20h. Edson e Hudson às 20h30. No Instagram. E também no Instagram tem a live Tereza Cristina às 22h.